Você tem a nossa força. Ah, entra do Arminote. Bate o braço dele pra cá, que a gente não tem chegando, mas bate o braço dele pra cá, prendi. Saio de quadril, subo o joelho pra não deixar ele escapulir e nem passar minha guarda. Essa perna aqui eu empurro, entro com meu pé no pescoço. Aqui eu finalizo ele aqui, trago ele pra frente. Daqui, finaliza aqui, ó. Vai ficar, ou entro pra cá sem corda, entro com a mão aqui, com a perna por cima. Mão no pescoço. Ó. Daqui, posso levar aqui, tá? Posso abraçar aqui, e ainda posso entrar com a perna e levar aqui de novo, no pescoço aqui, ó. Como se fosse uma tesoura, ó. Tá prendendo o braço dele também, ó. Eu vou ver.